Bruh. Fala galera, beleza? Paulo aqui. Hoje eu vim trazer mais um vídeo de Quad MW. Eu vou estar usando a classe de AX50 e a Dual Kodashis, que são as duas katanas. Muito bonitas, por sinal. Mas, véi, que desafio ridículo é esse pra pegar, mano? Que desafio horrível. Fiquei algumas horas aqui tentando pra conseguir desbloquear elas, porque tem que fazer 3 kills na mesma partida por trás. É muito difícil de pegar os caras por trás nesse jogo, ainda mais sem shipment. Talvez eu empreste minha conta pro Doubles também, que ele tava querendo fazer um vídeo com elas e ele não desbloqueou ainda. E eu acho que vai demorar bastante tempo pra ele desbloquear também, porque é muito difícil. E tem um cara campeando lá atrás. Meu Deus, velho. Nossa. A mira tá boa, pelo menos. Quando a mira tá boa, é o que importa. E aconteceu uma parada bem engraçada no processo, assim, desse vídeo. Porque tava meio que pensando em algum anime de samurai pra mim colocar na thumb. E um dos únicos animes de samurai que eu já assisti foi o Samurai Champloo, né? Que é um anime que eu tenho bastante carinho e bastante nostalgia também, só que faz muitos anos que eu assisti, velho. Então eu procurei o primeiro episódio pra mim tirar alguma screenshot, pra mim usar na capa do vídeo, né, na thumbnail. Cara, eu comecei a assistir e... tem um cara deitado aqui. Onde que você tá? Comecei a assistir o primeiro, segundo, terceiro episódio. Quando fui ver, eu já tô quase acabando de novo. Muito bom, velho. É um dos animes que, sei lá, me passa muita nostalgia. Se vocês quiserem assistir ou reassistir, eu vou deixar a playlist no YouTube mesmo, que eu achei em qualidade boa, né, assistível, dublado. Apesar de eu não ser muito chegado em anime dublado, cara, a nostalgia bate demais, porque tem vozes muito conhecidas. Eu não sei direito o nome dos dubladores, mas tem vozes muito conhecidas. O Samurai Champloo é um dos animes que tem uma influência muito alta no hip hop e no lo-fi hip hop também, porque o Nubages participou da soundtrack, né? Nossa, que mentira! Como que eu acertei esse tiro, velho? Mano. Eu atirei pensando que eu ia errar e acabei acertando. Como assim, velho? Tá, agora no tiro que eu parei, que eu não tava comentando, que eu concentrei pra acertar, eu vou e erro, né? Beleza, beleza. Ele tá vindo atrás de mim igual um louco. Eu recomendo aí, se vocês quiserem reassistir, tá? Como eu tava falando, eu vou deixar no comentário fixado o link da playlist. E até pra hoje, assim, a animação é muito bonita, velho, muito bem feita. Tanto na parte de movimentação, quanto na qualidade, né? Apesar de já ter sido compressado várias vezes, a qualidade, ela é muito boa, assim. Os detalhes no anime são muito bons, né? Nossa, velho. Nossa, sim. O cara fez questão de mostrar que ele tá usando uma LMG. Gastou todas as balas aí. Certo? Eu não conheço muita coisa da história do Lo-Fi nem do Nubages, mas eu sei que ele tem uma influência muito grande, sabe? Ele tinha, né, que ele acabou morrendo. Eu sei que é uma história bem interessante, qualquer dia eu vou procurar um pouquinho mais, porque eu tenho bastante curiosidade sobre. Mas eu acabei ficando bastante feliz por esse vídeo, até antes de eu começar a fazer ele. A minha intenção era o quê? Eu vou assistir Samurai Champloo e tirar algumas screenshots do primeiro episódio, só pra mim separar alguma legalzinha e colocar na capa do vídeo. Porque geralmente eu recorto imagens de anime que eu tô assistindo ou de anime que eu já assisti e sei, assim, algum ponto, algum episódio que tenha uma imagem legalzinha pra mim recortar ela e colocar na capa de vídeo. Mas Samurai Champloo, como eu não lembrava, já fazia bastante tempo que eu tinha assistido. Bastante tempo é pouco, né? Vários anos. Acabei assistindo Samurai Champloo quase inteiro, faltando o quê? Uns 3 episódios pra mim terminar. Por causa desse vídeo aqui, até antes de eu gravar o comentário. E a thumbnail do vídeo já tá até pronta, pra vocês terem noção. Foi interessante, o processo pra fazer esse vídeo foi interessante, tá sendo interessante. Nossa, tá todo mundo ali. Meu Deus, cara. E aquela música da intro do Samurai Champloo tá na minha cabeça tocando 24/7 agora e não sai de jeito nenhum. Pena que eu não sei mandar um beatbox. Acabou a partida aqui, foi da hora até.
jogar mais uma. Hard Hatch era um dos meus mapas favoritos no MW3, mas esse COD estragou. O mapa é bom, o problema é o spawn dele, né? Aquele cantinho ali que todo mundo fica camperando pra pegar desafio de camuflagem. Esse desafio de camuflagem é estragar esse jogo. É interessante o jeito que acontece as coisas. Mano do céu, o maluco é uma estátua. Que? Não foi colateral? Que? Eu matei o... Não faz sentido! Não faz sentido! Não faz sentido! Os dois estavam alinhadinhos! Ele não se mexeu. Eu atirei na. Esquece, esquece, esquece. Eu atirei no cara que estava montado. E o maluco passou na frente dele e levou a bala. Levou com ele. Não atravessa, não tem colateral. A X50 é muito estranha, cara. Nossa! Pensou acertar um 360 no scope assim no final? É um dos únicos clips que eu não tenho. Eu cheguei a pegar com 360 no scope no começo, mas no finalzinho assim seria top demais. Ah, esse maluco tá montando em tudo que é lugar, né? Eu falo, mano, esse desafio de pegar camuflagem acaba estragando o jogo. Eu gosto bastante de clipe de knife assim, mas a movimentação que você tem que ter. Oh! Mano, se eu tivesse com a faquinha de atirar, eu ia ter acertado aquele cara. Eu apertei pra atirar e equipamento não disponível, beleza. Eu nem vi que eu tinha passado por cima dela. Eu ainda não dei inspect na X50. Deixa eu ver como que é. É igual. É igual o da HDR também. Ai, ai. É o que eu tava falando, eu gosto de clipe de faca, mas a movimentação que você tem que ter é meio de rato assim, então eu não gosto. Porque, caramba, que tentei atacar de novo o bagulho. Tipo, tentei atacar a faquinha de novo, mano. Como assim? Eu cismo que eu tô com ela sempre. É pra mim estar usando o Scavenger. Ó, 360 no scope. Nossa, passou perto esse, velho. Amen. Tá atirando no. Tá atirando na onde, cara? Boa. A partida acabou bem rápido. Acho que já tá bom pro vídeo de hoje. Quando acaba rápido é melhor ainda. Porque você viu que deu pra divertir. Tá bom, curti, curti. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi bem simples, mas eu gostei bastante. Principalmente pelo fato desse vídeo ter feito eu reassistir Samurai Champloo. Mano. Muito obrigado mesmo pelo apoio de vocês. Não esquece que a playlistzinha que eu tô assistindo eu deixei no comentário fixado. Até a próxima. Fiquem com Deus.